29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Rapaziada, Silicão, Saverosa, também na STK, nosso amigo Brunão, desembolou um tratamento aí na Saverinha pra estar entregando ela pro nosso amigo Lucas lá em Petrolina. Olhou ela todinha, mãe. Só o filé, só o brilho. Se liga. Olha lá o Chuck Norris lá, ó. Hã? Hã? O cara que dá o grau. E dando talento na bichona agora pra puxar. É não, Chuck Norris? Andar no grau, não é? Só o filé, ó. Aí o Chuck Norris aí, ó. Hã? Se liga. Bora botar pegada. Se eu precisar de lava-jato aí pra estar lá fazendo a lavação de carro, aí é top. Eu só faço a minha caminhonete aqui, ó. STK. Lavação, passa a serinha, higienização. Nosso amigo Brunão aí. Tamo junto. Aí, rapaziada, você não é doido. Certo. Não, será que nós é doido? Deu boa. Agora eu vi que nós é doido mesmo. Agora eu vi que nós é doido. Vai, nunca colocou as rodinhas para levantar. Vamos tentar de outra maneira aí, só na carretinha. Tudo isso pra aí. É doidado mesmo. É, na caminhonete não entrou. Engatamos a caminhonete. Ó, o bichão esperando. Coloca assim, não dá. Vamos tentar subir só na carretinha. Tudo pra fazer o show na 116. Aí galera, precisa botar as rampas. Botar uma carretinha lá em cima. Ele tá lá dentro agora, tá ré mesmo. Ah. Ele vai ficar aqui debaixo da carretinha. Pronto. Só o Gustavinho vai lá e dá ré. Peraí. Vai dar certo, galera. Aí galera, nunca pensei que eu ia ver isso. Hã? Bora se jogar. Bora, né, galerinha? Tem boca não, né? Não aguentou não, né? Mas não deixou ela pra trás? É, não deixou ela jogada, como sempre. Hoje ela vai. Bota a pegada aqui. Agradecer nosso amigo Bruno, a da STK lá que lavou a Saveira pra nós e a Dodge. Agradecer o Ted é ouro, essencial. Pera que eu vou chegar lá. Ô, que é isso? Agradecer o Brunão aí. Lavou a Dodge, nós não vai nela, mas tá bom, né? Tava suja, deixa eu guardar no barracão. E agradecer o Tedão aí que salvou nós. Salvou os amigos. E salvou nós de verdade, que era 11 horas da noite que nós endoidou, que nós vai na patinete. Ele mandou a foto dela, como é que nós ia fazer, nós vai deixar ela aqui. Eu mesmo, falei assim, não, será? O Cal, teve um seguidor aí, no Instagram, que me marcou num stories antigo aí. E tinha uma frase na foto, eu falei, não, o que é isso? Não dou conta não, vou ter que ir nela mesmo. Então é só motivo de se jogar agora, galerinha. Patinete na Rio Bahia, relembrando os velhos tempos. Bora se jogar aí, tamo junto, popó. Alguém conhece o DJ Tesoura? Eu. Hã? Ah? Amanheceu, DJ Tesoura? Passei. Olha lá.
Tem boca não, só. Falei, ei, como? Eu mandei uma foto do carro pro Gustavinho, o que eu falei, Gustavinho? Você tem certeza que vai deixar ela desse jeito? Jogada. Vamos botar nela, mano. Vai ser doido. Mas nós vamos botar as malas tranqui dentro aqui, depois por último ali, depois nós vamos organizar lá atrás lá. Mas tem boca não, a vibe aqui é diferenciada, né, Luciano? Você tá doido, hein? Pega até uma liga maior da felicidade, expor do sol. Olha lá, amanhecendo o dia, agora é 15 para 6 da manhã. Passamos Pirapora também, entre Pirapora e a gente tá aí. Ó. Baixa o farol, Jesus. Tá uma liquidação do grande. É, tem um lugar ali que tem uns buracos, você tá doido. Devagarote, qual da Soberosa, né? Com certeza. Tá lá, baixado em cima de dois pneus e duas cintas puxando pra trás, lá na porta traseira. Pode afrontar ninguém, não, não tem lugar pra amarrar no baú? Lá dentro, baú, não tem. Não, todo lugar que nós tentamos amarrar, dobrou as chapas. Aí nós jogou pra fora da porta lá e amarrou no chassi do caminhão. Tá feio lá atrás, mas tá valendo, tá indo. Não importa, nós tá massa aqui, vai massa. Vai ter que começar a usar o pauzinho de selfie ali depois, ó. Ó, pauzinho de selfie aqui, porque esse aqui é top, porque senão aí não fica tremendo de jeito, só o filé. Aí galerinha, chegamos aqui no Timóteo Acessórios, ó. Já é 9 horas da manhã, né? Chegou aqui, era 7 e pouco. O bichinho até agora não chegou, dormindo. E a patinete já tá dando grau, pegando chuva. Já tá dando grau, olha lá, lavando. Eita desgrama. Timóteo Acessórios. Rapaziada, lavamos o carrão aí, ó. Agora vai dar o grau. Eu sei que vai chover de noite, não, mas vai dar o grau. Timóteo Acessórios. Os meninos tá polindo ali a gabine. O Tchek Norris tá polindo as rodas ali, ó. Vai polir o perfil. Acerando a gabine todinha, meu velho. Que o Gustavinho tá pulindo não, galera. Esse cara só quer andar. Ó. Muito tempo que esse caminhão não tá levando um trato. Olha os pés aí, ó. Opa! Bora! Eita desgrama! Bora botar na pista ali. Carrão no grau pra desfilar na Rio Bahia. E aí, Pig? Aí eu disse uma bitola. Filé. Groundado aqui no Timóteo Acessórios, Posto de Anjos 2, Mock City. Só o creme, meu velho. Só não colocou a bandeira, hein? Tá lá dentro do baú. Eita de grama. Isso aí, galerinha. Bora finalizar o vídeo pro canal aí. E o próximo vídeo nós botando aí na BR-116. Em busca do Mike Pinturas. Meu tuto Mike Pinturas. Agradecer o Timóteo aí pelo carinho aí que proporcionou nós aqui no Montes Claros. Tamo junto aí. Você não... Dê o seu like, curte, compartilha com os amigos aí e até o próximo vídeo. Se não é inscrito no canal aí, já se inscreve e ativa o sininho. Timba!
negócio aí.